Autoriza Carlos Eduardo Nunes Braga. Quem sabe o gol do Voltaço. Lá vai Pedrinho, perna direita, bateu, fechado! Gol! É do Voltaço! Na cobrança de falta do Pedrinho, a bola aparentemente desviou no João Carlos e foi pro fundo do gol do goleiro Jefferson. O Voltaço empata o jogo. A resposta é imediata aqui no Maracanã. Três minutos do segundo tempo, tá tudo empatado novamente. Um para o Volta Redonda. Um também para o Rezende. Alisson. E agora é contra-ataque. Pode ser agora o segundo gol do Voltaço. Lançamento longo pro Saulo Mineiro na ponta direita. Saulo vai ali de fundo, tem cruzamento. Toque pro gol do Pedrinho. É gol do Voltaço. Voltaço! Gol! É do Voltaço! É do Tricolor de Aço! É do Volta Redonda que vai para a semifinal da Taça Rio! Pedrinho, camisa número 11, na marca de 44 do segundo tempo, na jogada da direita, o cruzamento do Saulo Mineiro, Pedrinho número 11, finalizando com maestria, correndo pro abraço, comemorando, vibra muito a galera do Voltaço, porque o Tricolor de Aço, o Volta Redonda Futebol Clube vai para a semifinal da Taça Rio, Pedrinho número 11 aos 44 agora, 44 do segundo tempo, Voltaço tem 2, o Rezende tem apenas 1, Pedro Borges. Rapaz, meu coração, o Volta Redonda vai acabar com meu coração um dia ainda, sabia?